Notícias. Interativa. Agilidade na informação. Oferecimento. Thor Bike Center. Venha conhecer a loja. Está com muitas novidades do mundo das bikes. Thor Bike Center. O sonho nunca acaba. Avenida Norberto Schwantz, número 512, ao lado da papelaria Brasil Escolar. Thor Bike Center. Água Boa também deve ingressar junto com outras cidades num protesto de caminhoneiros, da classe trabalhadora, de empresários de Água Boa. Estamos aqui com a pessoa que vai trazer informações. Hoje, quarta-feira, dia 8, qual será a manifestação para hoje? Ô Inácio Roberto, boa tarde. André da Rodofreios falando. Hoje é um protesto pacífico. Nós só estamos aqui, vamos colocar umas bandeirolas aqui para representar a nossa pátria. Todo trânsito liberado hoje, mas a partir de amanhã nós vamos trancar. Caminhão não vai passar, carro pequeno, ônibus, ambulância, segue o trânsito normal, por enquanto. Mas depois de outras ordens, talvez iremos mudar o esquema aí. Mas por enquanto, tudo na paz aí, só um protesto pacífico aí, em prol da nossa pátria. Esse trabalho a partir de hoje, hoje é conscientização, amanhã para tudo, mas só para caminhão. Exatamente, Inácio. Só caminhões. Caminhões, cargueiro, amanhã, a partir de amanhã, ninguém mais roda, não. Aqui só carga viva, carga perecível vai passar. Mas outras cargas já vão parar, ninguém passa mais. E qual é exatamente esta bandeira de luta de vocês? Nossa bandeira é abaixo o STF e voto impresso. E que o nosso governador estadual também dê uma olhada para nós nesses impostos abusivos aí do petróleo, que ninguém aguenta mais, que a gente sabe que o problema está sendo no Estado. O governo federal tirou os impostos do petróleo, mas o estadual está judiando de nós. Na verdade, o preço do diesel, que justamente corresponde à classe dos caminhoneiros, está muito alto. Muito alto, muito alto. Não tem explicação. Não dá mais, não tem condições. A orientação, então, para amanhã, quem está em Canarana, quem está no interior de Água Boa, Nova Nazaré, cuide, porque em Água Boa, no Alto Posto Martinão, aqui na rotatória da 158 com a 240, vai estar bloqueado. Exatamente, Inácio, vai estar bloqueado, só carros pequenos, como eu falei, ônibus, tudo segue normal, mas caminhão, quem tiver em casa ou fazenda, pode permanecer onde estiver, que aqui não vai passar mais. Caminhoneiros estão aderindo ao bloqueio aqui, o pessoal está chegando aqui? Caminhoneiros, agricultores, sitiantes, todo o povo. É uma coisa impressionante como o povo está aderindo a esse movimento. É todos, empresários, donos de comércio, todo mundo está aderindo a esse movimento. Quer saber tudo o que rola na região? Acesse noticiasinterativa.com.br.